Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como configurar o Demark para os seus e-mails na hospedagem da Hostinger. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então a primeira coisa que nós precisamos fazer é acessar o painel de hospedagem da Hostinger. Para isso, já estamos aqui no site do Hostinger.com.br e vamos acessar a nossa conta. Então, para acessar a nossa conta, nós iremos no lado da direita superior e iremos clicar no botão entrar e acessaremos nosso e-mail e senha. Após realizar o acesso do seu painel de hospedagem, você estará na aba início dentro aqui do painel da Hostinger e o que iremos fazer é vir na opção de hospedagem, onde vai ter o seu plano de hospedagem contratado e você vai no lado da direita e clicar no botão gerenciar. Então basta clicar com isso será aberto o painel de hospedagem da Hostinger e o que nós iremos fazer é vir no lado esquerdo no menu lateral até abaixo na opção avançado. Nós vamos clicar, ele vai abrir um submenu e nós vamos clicar na primeira edição escrito editor de zona DNS. Então basta clicar. Será aberto então o editor de zona DNS e aqui que a gente vai fazer a configuração do DMARC para os nossos e-mails. Então é aqui que a gente vai configurar o DMARC é bem simples de configurar para nos auxiliar, eu descei o site hostube.net, o link dessa página está na descrição onde aqui tem a configuração do demark para o e-mail e o que você vai fazer é configurar um apontamento do tipo TXT para cada caixa de e-mail que você quiser ter o demark. O demark ele é recomendado nos seus e-mails para verificar a segurança dos e-mails e não quer spam por ele, não é obrigatório, então você precisa criar um demark para cada conta de e-mail. Então o que queremos fazer é criar esse apontamento aqui. A primeira coisa que nós vamos utilizar é o nome, o nome Nome é underline de mark, então vou selecionar, dar um Ctrl Z para copiar. Vou voltar na hostinger e aqui na hostinger, na opção gerenciador de registros DNS, nós vamos criar o um apontamento logo abaixo. O tipo por padrão vem lá nós vamos clicar e alterar para txt, então vamos selecionar a opção de txt. O nome está como arroba, nós vamos clicar e deletar, e dar um Ctrl V para colar o underline de mark. E agora no campo valor, nós vamos voltar. No site do host to be e no canto o valor começa com v igual de nós vamos selecionar tudo até a linha de baixo até o final do ponto br. Vamos dar um Ctrl C para copiar. E aqui você pode ver que tem um campo e está escrito nome arroba meu .com .br. duas vezes. Então aqui está escrito Nome arroba meudomínio.com.br no final também tá nome arroba meu Nós vamos ter que alterar isso aqui para o nome do nosso e-mail no apontamento e você vai criar esse apontamento para cada caixa de e-mail. Então o que eu vou fazer é voltar na Hostinger, no campo valor txt eu vou dar um ctrl v para colar e aqui eu vou fazer exatamente o que eu falei: o final é nome arroba meu eu vou apagar e vou digitar o nome do meu domínio que nesse caso é tutorial.com.br e se eu voltar um pouco mais no apontamento então eu vou com a setinha mesmo tem outra vez então eu vou depois do ponto com.br vou apagar tudo então vou deixar tirar o nome e entre então apaguei deixei apenas os dois pontos os pontos e vírgula. e no meio dele eu vou botar então exatamente como o meu e-mail saitutorial .com.br, então ficou contato arroba site, tutorial, tanto dos dois. Em seguida, no lado do TTL vamos deixar o 14400. Então você colocou o nome underline demark, colocou o valor txt com o nome da caixa de e-mail que você quer configurar o demark e o TTL vai deixar o padrão da roger 14400. Depois vir no lado da direita e clicar no botão adicionar registro. Prontinho agora, o registro já foi adicionado com sucesso. Se a gente procurar: entre os apontamentos, basta você descer, você vai localizar o underline de mark. E aqui você vai ver o apontamento. Então, você vai ver que agora ele está com os dados de contato, arroba site tutorial.com.br, que eu criei. E se você tiver várias caixas de e-mail, você vai precisar criar um apontamento para cada caixa de e-mail. Entretanto, agora o de mark já foi configurado com sucesso. E se você quiser, você pode verificar, por exemplo, no meio tester, que você vai ver, lá você pode ver que o demar que já está funcionando corretamente no seu domínio. Então é isso. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado. Se lhe ajudou, eu peço que por favor, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!